Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Yo-Kai Watch. No último episódio, nós passamos pelo primeiro portão do mundo Yo-Kai após uma série de brincadeiras de pique-esconde. E agora, nesse episódio, nós vamos para o segundo portão. Que eu espero que não seja tão difícil, na verdade, eu já sei que não vai ser. Parado bem aí! Eu ordeno que você pare! Se está aqui, eu apenas assumo que você queira seguir em frente. Olha, você adivinhou. Entretanto, eu fui ordenado pelo próprio Rei Enma para impedir qualquer um de passar. Eu apenas não posso permitir que um humano como você passe. Você entende, certo? Claro. Bom, essa foi uma resposta honesta. E eu dou valor à honestidade, sabia? Deixe-me fazer uma pergunta muito importante agora. Cara, minha garganta vai pro brejo com essa voz dele. O Rei Enma me disse que crianças não são permitidas para passar aqui. Qualquer um que não seja um adulto tem que se retirar. Então me diga, você é uma criança ou um adulto? É. Como? Respondo honestamente. Como ele disse antes, ele dá valor à honestidade. Então, apenas digo que vocês são umas crianças, são crianças, ele não vai ligar pra isso. Aliás, ele vai dar valor a isso. É claro que você é uma criança. Eu sabia disso apenas por olhar a você. Entretanto, eu queria perguntar isso para saber se você não era mentiroso. Eu não aceito mentirosos. Mas você é honesto. Você pode seguir em frente por conta própria. Não se esqueça do valor da honestidade quando você crescer. E assim nós passamos para o segundo portão sem ter que passar por nenhum desafio. E aparentemente aqui apenas adultos podiam passar e... É, não me perguntem aí o que é isso branco no chão em um local que só adultos podem, são permitidos, mas o que eu quero mesmo é lutar contra esse yokai. Nossa, cara, esse design desse lugar é muito... Como eu posso dizer? É muito sugestivo. Mas vamos manter a mente segura de todos vocês. Ah, eu quero essa aura. Por favor, me diz que... Ok. Consegui dinheiro. Não era bem o que eu espero por auras. Eu gostaria de XP Orb ou coisa do tipo, mas tá bom. Eu vou ficar com isso. E pô, o Drag, ele upou, maravilha. O Benenian tá quase upando também. Bom, eu já curei meus yokais e eu tô ótimo pra essa batalha. Eu quero lutar mais se eu puder, porque eu quero upar mais yokais. Mas eu acho que não vai ser tão possível assim, pois... Rapidamente nós estamos nos aproximando do terceiro portão. Porém, eu acho que vamos ter uma batalha bem aqui. É um Kyomen branco? Interessante. No mínimo interessante. E um Pink Pool branco também. Nossa, cara, eu queria muito um Pink Pool pra mim. Mas acho que não vai ser hoje que eu vou conseguir. Pelo menos eu não acho que eu tô com tanta sorte assim. Bom, não tenho muito o que comentar pra ser bem sincero. Esses caras, eles são mais durões do que o que acabamos de enfrentar. Ele acabou de usar o Soul Ultimate no nosso Komen, na verdade, eu acabei de perceber, nós temos dois Komens aqui, três Komens na verdade, um na cima e dois contra nós. E esses caras são bem durões. Como eu disse pra vocês, o Komen, ele é uma forma muito evoluída do que o Masano. Ele é muito mais forte, principalmente pelo fato de que ele tem mais vida. E isso em si já é um grande avanço pro Komasan, que ele infelizmente tinha uma fraqueza, que era a sua vida. Ele não tinha muita defesa nem nada demais. Ele apenas focava em dar o seu crítico, que... Eu não vou mentir, é muito bom e muito útil, então eu não tô reclamando, mas... Seria muito bom se ele tivesse mais vida, e o Komen tá aqui para suprir as nossas necessidades. E agora eu aposto que o Berenian, pô, maravilha. Cara, se apenas o Shoganian tivesse no mesmo nível que o Berenian ou que o Drag. Mas bem, rapidamente assim nós chegamos ao terceiro portão. Eu sou o Orcanus, o Todo-Poderoso. Meu poder faz todos tremerem a mim. O Rei Enma reconheceu a minha força e me colocou no comando deste portão. Oh, Rei Enma, você realmente representava cada um de nós. Embora o rei tenha ido, eu irei proteger este portão com a minha vida. Eu devo julgá-lo para saber se você é merecedor de passar por aqui. Estatura alta, tudo bem, isso,
pé maneiro e tal. Seu tênis é muito bacana. Parece que você lutou 215 batalhas em sua vida. E você ainda está de pé. Você é muito durão pra quem não parece nada demais. Eu gostei de vocês. Irei deixar passarem. Não importa o que façam, nunca pare de lutar pelo que é certo. Isso os torna mais durões. Pô! É, pessoal, vocês aprenderam mais uma lição. Lutem mais de 215 vezes e vocês estarão de boa em suas vidas. É, mas não na escola, por favor. Mó, aqui tem mais yokais. Eu sei que ele disse que era pra nós lutarmos, mas eu não tô muito afim de seguir o conselho do Orcanus. Eu só quero seguir logo para o portão zero. É, você sabe exatamente o que isso significa. Então, eu mais do que nunca tenho que salvar esse jogo. Tenho certeza de que tá tudo certo até com a gravação. Então, o Mirapol não vai acordar. Olha só pra esse olho negro, cara. Minha nossa, é agora ou nunca. Aí está ele, o yokai do mal, governando todos os outros yokais, líder do movimento que quer invadir o reino humano. É ele. Sim, eu sou o presidente yokai Squillius McCracken. Eu devo dizer que estou surpreso que uma criança humana chegou tão longe. Vocês só podem estar brincando sobre os yokais e humanos serem amigos. Humanos são inferiores. Os yokais devem povoar e governar o mundo. Bem, você não está sendo um povo egoísta? Entendeu? Já passou pela sua mente que os humanos e os yokais podem gostar uns dos outros? Se você não consegue perceber isso, você não serve para governar nem sequer um pote de peixe frito. É isso mesmo. Os meus amigos não querem governar nada. Nós só queremos viver juntos em paz. Cale a boca. Eu não sou o idiota que você pensa que eu sou. É hora de uma nova era, yokai! E não tem como deixar uma criança humana como você estragar tudo! Holy shit! E é agora, finalmente, a nossa batalha contra o verdadeiro yokai maligno! O McCracken! O cara que estava governando o mundo yokai esse tempo todo debaixo de nosso nariz, e nós nem percebemos que todas essas invasões dos yokais eram graças a ele. Tudo isso, desde o início, era obra dele. Para essa batalha, o que vocês querem fazer? É primeiro focar em suas mãos, pois elas têm um poder absurdamente estrondoso, e vocês querem inibir qualquer chance dele poder usar esse poder o mais rápido possível. Como vocês acabaram de ver, ele conseguiu roubar o espírito do Komain. Então, para evitar isso, além dele dar dano também no Komain, eu vou tentar acabar com essas mãos dele por um segundo pelo menos. Nós não vamos conseguir tirar a mão deles pra sempre na batalha, elas eventualmente vão voltar. E como vocês podem ver, nós podemos focar em dar dano também se quisermos. Minha nossa, ele roubou mais espírito do que o Man também. Isso é mal, cara. Tem que contar com esse dano na mão dele logo pra poder... Ai, fuck! Isso não é bom, ele vai... Ele já vai usar o Soul Smith? Minha nossa, ele vai dar o Squid Zoom em 3 turnos! O que significa 3 turnos aqui em Yokai Watch? São 3 golpes que ele tomar. Assim que ele tomar 3 golpes, ele vai usar o Squid Zoom. E eu tenho que ter a minha equipe aqui completamente preparada pra isso. Bom, pessoal, eu não tô com a melhor combinação de yokais aqui, o Venom com certeza deveria estar no lugar do Drag nessa batalha. Mas, por falar nele, ele está com o seu Soul Smash carregado. Sua técnica especial de carregar o Soul Smash vai ser muito útil em todas as batalhas futuras. Então vamos lá, Venom, mostra pra ele o poder do Octosnake. É hora dele sentir na própria pele o que é ter 8 braços. Oh meu Deus, e essa não, agora ele vai dar o Sunbreak Blast direto no... Holy shit, não, direto no Velocity! Minha nossa! Ok, todos nós aguentamos e boa, conseguimos destruir uma das mãos. Eu recomendo que vocês consigam usar o máximo de soluções possíveis para poder dar um jeito logo nessas mãos, porque de qualquer jeito, você vai estar dando dano nele de algum jeito ou de outro, seja
nas mãos ou no próprio corpo principal dele. Ele ainda toma dano, vocês podem ver que ele vai tomar um dano agora com esse Soul Smash do Nice Betcha. Porém, não vai ser um dano tão considerável assim, mas de qualquer jeito, por ser uma skill global, ele vai afetar o cara de qualquer jeito. Vocês podem simplesmente optar por atacar ele no meio, e isso vai fazer com que ele talvez morra mais rápido, mas, sinceramente, se vocês conseguirem destruir a mão dele, ele vai tomar muito, muito dano e não vai conseguir dar quase nada. É claro, ele ainda tem o seu Soul Smash, ele ainda pode nos dar dano com os seus tentáculos também, mas eu conto com todos os meus yokais pra poderem continuar vivos aqui e aproveitar esse tempo que eu consegui pra eles. Poder dar o máximo de dano possível. Venom, você não é muito bom dando auto-ataques. O seu Soul Smash, entretanto, por mais que... Bom, ele carrega muito rápido, então não tem como negar. Ele é muito útil nessa batalha. Sempre que você tiver o Soul Smash do Venom ativado, é uma boa você usar. Mas agora, pra falar em Soul Smash, nós temos ele ativado, beleza. Ok, eu vou dar um Purify primeiro no Baronian. Então, oh shit, ele já vai. Ele já vai usar o tentáculo de novo, isso é mal. Eu espero que ele não consiga a mão de volta logo. Por favor, vamos lá, vamos lá. Eu vou ter que curar. Ah, droga. Eu vou aumentar o Soul Smash do Shogunian. Por favor, pessoal, eu vou ter que usar agora o Soul Smash do Venom. Eu preciso muito de todo esse... Rapper, não! Eu não acredito, o Rapper já se foi. Ah, isso não é nada bom, Baronian também tá nas últimas, droga! Venom carrega logo o Soul Smash. Eu preciso imediatamente... Ele recuperou as mãos, droga! Na verdade, não, isso é muito bom! Agora que ele recuperou as mãos, eu vou também dar dano nas mãos com o Arthur Snake. Maravilha! Isso foi melhor do que nunca! Agora o Shogunian, ele ainda não tá com seu Soul Smash carregado. Ele demora um pouco mais pra carregar tudo, porém, é melhor do que nada. E ele tem o Double Slash, ou seja, ele é indispensável nessa batalha. Quanto mais yokais vocês tiverem que dê dano em ataque físico, melhor para trazer para essa batalha com o McCracken. Por favor, vamos lá, Drag. Você não deveria estar aqui nessa linha de batalha. Você deveria estar no lugar do Venom. E o Venom no seu lugar na linha de ataque. Mas, chega de falar. Vamos apenas focar em atacar isso daqui. Na verdade, não chega de falar. Eu sou um youtuber, tem que comentar enquanto eu tô batalhando, mas... Ah, minha nossa. Minha garganta tá indo pras últimas, mas eu não deveria estar focando nisso. Eu deveria estar apenas... Oh, shit! Ele conseguiu tirar 50% de HP do Drag só nessa habilidade. Eu não tinha visto ela antes. Ele é muito bem... Holy shit, Shogunian! Minha nossa, eu não posso deixar com que o Shogunian morra. Não agora. Ele é o nosso as na manga. Ele é o que vai ganhar essa batalha pra nós. Eu tenho que curar ele o máximo possível agora. O Drag, ele tá com agilidade de ataque... Aliás, ataque aumentado. Baronian e o Venok agora estão com agilidade aumentada. Ter o Venok com agilidade aumentada é mais do que você pode desejar. Ele é um monstro, já normalmente com a sua agilidade normal, imagina com ela bufada. O Drag tá nas últimas, eu tenho que curar ele. Ele é o nosso healer, olha, healer, o que que eu tô falando? Ele é o nosso tanker. Então, eu dependo dele aqui nessa batalha mais do que nunca. Por favor, Venok, acorda! Holy shit! Ah, meu Deus do céu, isso não é nada bom. Eu tenho que usar um item rápido no Venok, deixar ele vivo. Eu tenho que dar Purify nele. Nossa, essa batalha pode durar muito tempo, cara, mais do que eu estava planejando. Mas beleza, conseguimos destruir mais uma mão do McCracken. Por favor, vamos lá, pessoal, dei bastante dano. Confio em vocês, Comen. Tô ficando sem ar nessa batalha, Shogunian. Ai, eu tenho que curar eles. O bom que eu trouxe muitos itens de cura pra essa batalha. Eu estou completamente preparado pra qualquer coisa. Eu só não tô com muito dano, então isso pode durar muito tempo e pode se tornar um pouco arriscado. Quanto mais tempo passar, mais yokais vão ficar debilitados, porque os itens não vão curar completamente suas vidas. E eu vou ter que fazer escolha sobre curar quem ou dar purify quem. Então, eventualmente, alguns yokais vão nos deixar nessa batalha. Mas por hora, não é a hora do Shogunian. Ele tem que mostrar tudo que ele tem com o Bonito Blade. Por favor, mostra pra ele, Shogunian, que você não quer ser governado ou governar o mundo humano. Vamos lá, eu confio em vocês, pessoal. Eu sei que tanto quanto vocês, eu não quero deixar com que o McCracken use seu poder, que ele pegou a força após a morte do Rei Enma, pra poder governar o nosso mundo. Eu dependo de vocês pra poder me ajudar nessa batalha. Então, por favor, chega de shit-talk. Eu não tô falando nada com nada, eu tô falando apenas o óbvio, só pra encher linguiça, porque... Essa batalha é muito simples, pra falar a verdade. Ele já desceu para metade da vida. Por mais que essa batalha seja simples de se entender, ela ainda é um pouco complicada pelo fato dos Inspirits que ele pode nos dar. Mas isso ainda não tá nem perto de todo o potencial que o McCracken tem. Então, apenas espere, pois isso está longe de acabar.
Beren não precisa ficar vivo, pois ele também pode ser nosso as na manga, pois ele também dá bastante dano no seu auto-ataque, além de ter bastante vida, por incrível que pareça. Então, se ele tivesse que focar alguém, eu diria que focasse o Drag, pois o Drag ele é o que tem mais vida e menos ataque. Mas Octoblade, aliás, Octosnake, o que eu tô falando? Tô misturando já todos os Ultimates. Enfim, como eu ia dizendo, Beren, ele é o nosso segundo tanker aqui na equipe, porém ele tem o fato de que ele dá bastante dano no seu auto-ataque. Ele tem também um dano muito alto que compensa o Double Slash do Shogunian, que não dá tanto dano assim. Vamos lá, por favor. Precisa Super Final Venom rápido. E agora... shit, cara. O Rapid vai fazer falta nessa batalha. Ela ainda tá longe de acabar. Eu espero que talvez... eu estou prevendo que talvez eu consiga destruir as mãos dele mais duas vezes, talvez, antes de conseguir derrotá-lo. Eu espero que sim. Uma já foi. Agora, Dragonstone. Por favor, dê bastante dano na outra mão, cara. 47, nada mal. Pro Drag tá bom. Agora vamos focar nela e... minha nossa, ele acabou de tirar mais vida ainda do Drag. Eu preciso mantê-lo vivo, não importa o que. Ele é o nosso lure. Ele é o nosso tanque. Preciso dele vivo pra poder manter os outros yokais vivos. Ele é a nossa parede. Eu dependo de você, Drag. Mais do que nunca. Minha nossa, ok. Continue focando o Drag. Isso é essencial para nós, que você continue focando o Drag. E... nossa, eu dei o pior equipe possível pro Shogunian. Eu não tô percebendo quanto de vida que ele tem, mas beleza. Conseguimos deixar ele sem as mãos de novo. Ou seja, é hora de atacarmos com tudo que nós temos no corpo principal. Vamos lá, Beren. Mostra que seu Nice to Bat, ele ainda está com toda a força, por mais que você já seja um Yokai Outdated aqui na nossa equipe. Eu não confio em você. É, acredito ou não. Mas o Beren já está um pouco ultrapassado aqui. Ele não é mais tão bom. Eu trocaria o Beren pelo Shogunian e colocaria a Kupissa aqui. Aliás, é, o Sushmish da Kupissa poderia ser bem útil, desde que ela tenha um equipamento de defesa. Mas eu preciso do Beren pelo fato de que ele tem bastante vida e um auto-ataque bom, principalmente para essa batalha. Mas vocês podem optar tanto pela Kupissa quanto por ele. Eu recomendo ele, se vocês quiserem ir por essa estratégia de derrubar as mãos. Se vocês quiserem ir pelo All-Out Attack, e tem muitos yokais que dão... skills globais ou socialmente globais, vocês pegam a Kupissa. Vão por mim, é a melhor opção. E por falar em melhor opção, eu não me arrependo nem um pouco de ter feito o Shogunian. Ele tá fazendo uma festa nessa batalha com seu double ataque. E ele agora também tá com mais dano. Minha nossa, boa Drag, muito obrigado por nos dar esse dano extra. Vamos lá, pessoal, falta pouco. Será que eu vou conseguir antes dele poder trazer as mãos de volta? McCracken, esse foi o seu último suspiro. Não acredito! Mas conseguimos! Passou o fim, McCracken! E só perdemos o Rapier. Que sacrificou pra nos ajudar, mas... minha nossa, olha só pra toda essa experiência! 10 mil de experiência como... meia Holy XP Orb. Eu tô satisfeito com isso. Pelo menos o Shogunian foi agora pro nível 31. Que era tudo que eu queria. O quê? Como? Por que você teve que se envolver? É você que não conseguia deixar o mundo humano em paz para os humanos. E o mundo Yokai não pertence apenas a uma entidade única. Certamente não a você. Você seria muito ruim para a nossa reputação. Você pode ter me derrotado agora, mas eu irei voltar. E eu irei embrulhar os dois mundos em meus tentáculos. Eles serão todos meus. Apenas espere. Não enquanto eu estiver por perto. Que bobão. Enfim, uma longa jornada, Nate. É. Com certeza foi. Nós mantemos a paz no mundo humano. Somos praticamente heróis. Eu posso voltar à minha vida de mordomo com 3 refeições ao dia e uma longa soneca. Eu me sinto yokai mais sortudo de todo mundo humano. Falando nisso, nós deveríamos voltar pra lá, Nate. Concordo. Deveríamos dar uma olhada para ver como o Lucas está primeiro. Ah, sim! Tinha me esquecido que ele estava nos esperando na escola. Vamos lá, Whisper. Oh,
Holy shit, eu tô sem voz, a minha garganta já era. Mas valeu a pena, esse episódio foi incrível. E eu ainda não tô perto de acabá-lo. Na verdade, eu não sei. Bom, nós temos uma missão agora, que é voltar para o mundo humano. Vivos de preferência. E eu acho que não vai ser um grande problema, já que os Miropos vão voltar à ativa. Então, agora que eu salvei o jogo, vamos voltar para o mundo humano. Certo, Miropo? Quer voltar para a entrada do mundo yokai? Como eu amo a cara de despreocupado e vesgo do Miropo. Eu não sei, ele é muito fofo. É, bom, tá todo mundo feliz aqui, pelo que parece. Qual é a sua? Ele é bem-vindo ao mundo yokai. Infelizmente eu já tô saindo, então não precisa me dar boas-vindas. Está voltando para o mundo humano? Exatamente. Próxima parada, o reino humano. Bem-vindo ao mundo humano. Ah, ok, valeu, é muito familiar. Acho que nada mudou, pelo menos. Então, isso é um bom sinal. Nós temos a missão agora de irmos até a escola de Springdale e encontrar o Lucas. Eu não sei por que o jogo não me levou direto pra lá, mas algo me diz que as coisas ainda não acabaram. É muito estranho, mas eu tenho uma teoria de que o McCracken, ele ainda não se foi. Pelo simples fato de que ele literalmente não foi derrotado, ele só sumiu. Nós derrotamos ele na batalha, mas ele se levantou, ficou de pé e desapareceu. Então, as coisas ainda podem não ter acabado. Pode ficar piores. Lucas, pelo menos ele está bem. Nate, estou feliz que esteja salvo. Eu não aguentava mais guardar isso pra mim. Não agora que as coisas não acabaram ainda, mas algo mal está para acontecer. Espera, o que você quer dizer com algo mal? Oh, céus, aí vamos nós. Whisper, tá tudo bem? Eu não sei, eu espero que sim. Estou sentindo uma estranha aura. Cube? Sério, você ainda não percebeu? Você não tem jeito mesmo. Enquanto vocês estavam fora, os amigos do McCracken vieram para quebrar os selos. Agora, Springdale é basicamente uma usina gigante de yokais. E aqui está a prova disto. Espera aí, não me diga que